Atlético e Butantan no estádio Antônio Próspero pelo Campeonato Amador de Uberaba. Aí o Chimeca fazendo a cobrança de falta, a bola sobrando ali dentro da área, Plínio manda por cima, mais uma vez chegando o Atlético com Plínio, boa jogada, bateu, é gol! Gol de Plínio para o Atlético, oportunista, o Plínio bate, a bola passa ali à esquerda do Márcio, aí Reginho, grande jogada, olha o Reginho, evitou a saída, tocou para o Plínio, que perde a chance de fazer o segundo gol. Bom momento ali para o time do Atlético. Aí o Butantan, a cabeçada, o Washington manda para fora no gol que o Washington perdeu. Mais uma chance do Butantan, Robertinho para fora. Aí tentando o Atlético, olha a jogada, Chimeca. Ali Reginho, a bola entrou. Meio sem querer, o Reginho faz o segundo gol do Galo. Gol do Atlético, 2-0. Aí o Plínio, grande jogada de Plínio, tocou para a área, vamos ver, Chimeca tenta, chegando ali o goleiro Márcio, a bola saiu aqui pela direita. Pela jogada do Atlético, Daniel Facchinelli pelo meio, chegou batendo ali, Murilo, é gol! Chimeca, Daniel Facchinelli faz o cruzamento e Chimeca, é 3-0 para o Galo, agora o segundo tempo, tentativa de Juliano, a bola pega na trave. Agora sim, a segunda etapa. Aí chegando, Robertinho tentando fazer o gol ali para o Butantan. Mais uma vez o Butantan. Aqui pela direita, o chute, a bola passa, vai pela linha de fundo. Que chance teve o Butantan. Aí o Atlético tentando o Murilo por cima do gol. Olha ali, jogada perigosa. E o árbitro marca pênalti. Pênalti bem marcado essa penalidade, realmente foi pênalti para o Butantan, hein? Vamos ver a cobrança de pênalti, Robertinho é gol. Gol do Butantan. Robertinho desconta. Final, Atlético 3, Butantan 1.